caminho que vale a pena, que eu estava pensando em dar uma olhada, né? Direito a aprender mais. Ok. Bom dia, gente. Bom dia a todo mundo que está nos assistindo, o resto do Brasil todo. Um minutinho antes da aula do Luciano, sobre a atividade da tarde. Pelo menos aqui no Rio de Janeiro, a imensa maioria são de professores novos. Então, após o almoço, nós teremos uma sessão de resolução de exercícios em grupos. Esses grupos vão aparecer daqui a pouco, lá no canto do quadro. Tá? Então, terminada a aula do Luciano, você já saberá a que grupo você pertence e em que sala vocês vão se dirigir. São grupos relativamente grandes, digamos 10 pessoas, mais ou menos, em que vocês podem organizar as carteiras em círculo, como quiser, e vocês terão uma lista de exercícios, tanto os exercícios do Elon quanto exercícios do Luciano. Não precisa tentar resolver em nenhuma ordem. Pode escolher começar por aquele que tiver uma melhor aparência. E não é obrigado a conseguir resolver. É só desejável que você tente, né, alguma coisa. E, na última sessão da tarde, que é a sessão de discussão, aí nós trocaremos de lugar com vocês. Cada grupo virá aqui para frente e vai mostrar uma solução de um problema que conseguiram, para que todos possam discutir e opinar sobre essa solução. É uma parte muito rica da atividade, né? E todos os grupos, ao longo da semana, passarão por aqui pelo menos uma vez, né? Mas não precisa ficar nervoso, não, porque o clima é muito assim familiar e é gostoso mesmo, porque um grupo pode apresentar a solução de um problema e outro opinar que resolveu de uma forma totalmente diferente. E, justamente, ver um mesmo problema resolvido de diversas formas é bastante enriquecedor. Okay? Então, vem a aula do Luciano. Daqui a pouco, os grupos já estarão determinados, com salas, com tudo. E, durante a tarde, nós vamos ter essa sessão de discussão. Ok. Obrigado, Wagner. Podemos começar? Oi, pessoal, bom dia! Eu sempre começo as minhas aulas desse jeito, sério. Geralmente é para deixar os alunos mais relaxados. Mas dessa vez foi mais ou menos o contrário. Eu estou muito emocionado, isso deve dar para perceber. Estou nervoso também, então espero que vocês me ajudem. Eu queria agradecer muito ao Elon, ao Wagner e ao Paulo César por terem me dado essa oportunidade. Para mim está uma honra estar aqui, por eles e principalmente por vocês. Me emociona ver professores nessa época do ano, de férias e tal, interessados em se aperfeiçoar, em crescer, em melhorar. E eu penso muito nos alunos de vocês, são privilegiados os alunos de vocês por terem professores que gostam da profissão e querem melhorar. Então, para mim, é uma honra estar aqui. Eu vou começar exatamente de onde o Elon parou. O Elon falou sobre números naturais, etc., e aí ele comentou que o axioma da indução é o mais importante no sentido de que qualquer afirmação sobre números naturais, qualquer propriedade sobre números naturais, ela precisa, de uma maneira ou outra, ser demonstrada por indução. É claro que grande parte dessas demonstrações por indução que nós fazemos, nós podemos nos limitar a utilizar aquela expressão e assim por diante. E muitas vezes o e assim por diante é claro o que ele significa. Mas, nem sempre. Tá?
Então, nós estamos falando de indução. Eu vou exemplificar, né? Um exemplo poderia ser o seguinte: provar que n ao cubo menos n é múltiplo de 6 para todo n natural. Tá? Então, essa é uma propriedade sobre o número natural n. Que qualquer número natural n, se você elevar ao cubo e subtrair ele mesmo, o resultado será um múltiplo de 6. Né? Então, a primeira pergunta é, você acredita nisso? Isso é verdade? Isso é falso? Hã? Então, muitas pessoas dizem, o que tem a ver, né? O cubo menos... Não acredito. Né? Então, uma maneira de você se convencer de que isso é verdade é você olhar exemplos. Né? Os nossos alunos fazem muito isso. Então, você vai, monta uma tabela, n ao cubo menos n, e vai, é uma boa ideia começar do 1, quanto menor, melhor, né? Mais fácil fazer a conta, 1. 1 ao cubo menos 1, 0. Aqui começa uma... 0 é múltiplo de 6? Né? Bom, você tem que ver qual é a definição de múltiplo de 6, né? Definição de múltiplo de 6. Quando é que o número é múltiplo de 6? Quando ele é igual a 6 vezes um outro número. Né? Outro número natural, ou inteiro, né? O conceito de múltiplo de 6 você estende para os inteiros facilmente. Então, 0 é 0 vezes 6, então é múltiplo de 6. Tem uma discussão legal sobre 0 é par ou não, que tem muitos alunos que têm dificuldade, né, de entender por que 0 é par ou não. De vez em quando eu tenho isso em sala de aula. Ah, professor, 0 é par, ímpar ou neutro? É uma pergunta que às vezes aparece. Né? Então, é isso. É toda a questão de o que significa número par. Né? 2. 6, né? 6 é múltiplo de 6? É até bom a gente colocar aqui. Isso é múltiplo de 6 porque é 0 vezes 6. Isso é múltiplo de 6 porque é 1 vezes 6. Certo? 3, está ficando mais difícil, né? Fez a conta aí? Quanto deu? 24. É bom vocês fazerem essas contas, porque eu ainda estou nervoso, então não sei se eu vou conseguir fazer isso. 4? Quanto daí? Hã? 60. Isso é múltiplo de 6? 10 vezes 6. Então, a pergunta é o seguinte. Quanto tempo você vai precisar fazer isso? Quantas linhas você vai precisar colocar nessa tabela para você se convencer de que para todo número natural n, n ao cubo menos n é, de fato, múltiplo de 6? Quantas? Infinitas. Você está afim de fazer isso? Eu também não. Pô, né? Então, indução tem a ver com isso. Tem a ver, na verdade, com o que a gente quer que sejam os números naturais, que seja o conjunto dos números naturais. Nós queremos que eles tenham essa propriedade, né? Como o Alan falou. O substantivo, né, o conjunto dos naturais, eles têm essas propriedades porque a gente quis assim. Nós criamos esse modelo matemático que vai servir, daqui a pouco eu vou explicar, para contar. Né? E... nós queremos que os números naturais tenham a seguinte propriedade. Se você partir do 1 e tomar sucessores de todos os números, você pode chegar a qualquer número natural. Então, a construção de tomar... a operação, né, de tomar sucessor, ela, feita sucessivamente... sucessor sucessivamente é legal também, né? Ela te permite, a partir do 1, atingir qualquer número natural que existe. Tá? Então, tudo se resume a isso. Supondo que eu vá fazendo essa tabela, eu posso realmente chegar a qualquer número natural?
Para você saber isso, basta saber que se é, a partir de uma linha na qual você já tenha chegado, você pode passar para a próxima linha. Quer dizer, se você já chegou até o 1000 e você viu que isso é válido até 1000, é possível ou não fazer a linha 1001. Tá certo? Eu vou confessar para vocês. A primeira vez que me mostraram isso, eu achei que o cara estava roubando. Quando ele demonstrou uma coisa por indução. Eu falei, pô, mas ele está usando a propriedade que ele quer provar, para provar o que ele quer provar. O que, que é isso? Né? Eu tive bastante dificuldade. Então, cada um tem o seu jeito. Eu tenho alguma. Eu fui desenvolvendo, como aluno, depois como professor, algumas formas de me convencer e, consequentemente, convencer os meus alunos de que é, indução funciona. Quer dizer, se você garante que um conjunto é, tem o número 1 como elemento, e esse mesmo conjunto tem como elemento o sucessor de qualquer um dos seus elementos, esse conjunto só pode ser o conjunto dos números naturais. Bom, eu vou propor aqui uma forma é, que eu particularmente gosto e eu noto que em sala de aula tem algum sucesso, que é usar uma propriedade que para muitos alunos é mais intuitiva do que essa dos sucessores, que é a seguinte: todo conjunto não vazio de naturais possui um elemento mínimo. Eu vou escrever isso. Então, todo subconjunto. Não vazio. Do conjunto dos números naturais, possui um elemento mínimo. É, provavelmente não é claro que isso é equivalente ao axioma de indução. Para mim, pelo menos, não é claro imediatamente. Tá? Mas isso é equivalente ao axioma da indução. Eu não vou demonstrar isso diretamente, mas eu acredito que com esse exemplo você tem uma dica de por que, que isso é equivalente. Tá? É, na minha experiência, pelo menos, os alunos acreditam mais fácil nisso do que naquela história de que se você tomar o sucessor, é, você vai chegar em qualquer natural. Quer dizer, chegar em qualquer natural é um pouco mais fácil, mas que é, fazendo isso você obtém o conjunto inteiro dos números naturais, todo o conjunto dos números naturais. Isso é um pouco mais difícil de convencer as pessoas. Então, é... tá, isso é equivalente ao axioma . Então, eu gosto de fazer isso pelo seguinte. Quando eu começo a fazer uma tabela desse jeito, aí eu pergunto para os alunos, vem cá, vai ser assim sempre? Qual, se eu continuar isso, do lado direito aqui, sempre vai aparecer um múltiplo de 6? Você acredita nisso? Aí vem um aluno e me diz, sempre tem, né? Não, eu não acredito. Uma hora vai falhar. Em algum momento, não vai dar múltiplo de 6. Legal. Então, se em algum momento não vai dar múltiplo de 6, eu posso considerar o conjunto de todos os números naturais, n, para os quais n ao cubo menos n não é múltiplo de 6. Bom, é claro que eu posso considerar esse conjunto, mesmo que não, ele não tenha elementos, certo? E, de fato, é isso que eu quero provar, que esse conjunto é, na verdade, vazio. Tá? Então, uma maneira de fazer isso é... é... seja x, pode ser x o conjunto dos naturais n tais que n ao cubo menos n não é
múltiplo de 6. Tá? Bom, eu quero provar que ele é vazio, certo? Então, o que eu posso fazer é, posso supor que ele tenha algum elemento e ver que isso, na verdade, é uma contradição. Então, se x é não vazio, seja m o seu menor elemento, tá? Repara, o que eu percebo é, os alunos costumam aceitar um pouco melhor que um conjunto, um subconjunto dos naturais sempre tenha que ter um elemento mínimo do que a outra coisa. Então, eles não têm muita dificuldade de aceitar isso. Se o conjunto não é vazio, é um subconjunto dos naturais, não é vazio, tem um elemento mínimo, tem um que é o menor de todos. Tá certo? Tá. E o que eu posso fazer agora? O que é esse menor elemento desse conjunto? É a primeira linha para a qual a minha propriedade falhou, certo? A primeira linha para a qual o número aqui não é múltiplo de 6. Se eu estou na primeira linha para a qual essa propriedade não é válida, o que acontece em todas as linhas anteriores? Hã? Ela é válida, certo? E eu posso usar isso. Então, como m menos 1 é menor do que m, e m menos 1 é natural, claro, né? Bom, isso porque eu já verifiquei que o 1 não está no conjunto x. Né? Então, eu sei que para qualquer outro natural, m menos 1 continua sendo natural. Certo? Então, ele é um natural, é menor do que o menor elemento daquele conjunto de naturais, então m menos 1 não pertence a x. O que quer dizer o quê? O que quer dizer que o m menos 1 não pertence a x, que é o conjunto dos naturais que tais que a propriedade não é válida. Olha a dupla negação aí sobre a qual o Elon falou, né? Ele não pertence ao conjunto dos naturais que não cumprem aquela condição. Portanto, ele cumpre aquela condição. Faz sentido? M menos 1 ao cubo menos M menos 1 é múltiplo de 6, tá? Eu vou simplificar isso, em vez de escrever que é múltiplo de 6, vou escrever 6k, e esse k aqui é um número, em princípio em termos, a gente sabe que vai ser. Para evitar qualquer problema, eu vou colocar inteiro. Tá? Enfim, claro que n ao cubo é maior do que n, tal, então é natural, mas tudo bem. Múltiplo de 6. E aí? Agora a gente faz a conta, né? Certo? Faz a conta. Como é que se faz essa conta aí? M ao cubo menos 3m ao quadrado mais 3m menos 1, né? Menos m mais 1 é 6 vezes 1 inteiro. Tá bom? Quanto dá isso? Tá, isso dá m ao cubo menos 3m ao quadrado mais 2m igual a 6k. Mas onde é que eu quero chegar? Eu quero chegar que o m, na verdade, cumpre a condição. Então, quero chegar, na verdade, que m ao cubo menos m é múltiplo de 6. Então, uma boa ideia é separar aqui o m ao cubo menos m. Certo?
e ver o que, que sobra. Se eu separo m ao cubo menos m, esse eu fico com menos 3m ao quadrado, certo? Mais 3m. Já tem m ao cubo menos m aqui, certo? É igual a um múltiplo de 6. Tá? Repara, isso, por hipótese, não é um múltiplo de 6. Só que olha para isso aqui. Essa expressão aqui, bom, escrever mais uma linha. Olha o que nós temos aqui. Nós temos 3 vezes m vezes m menos 1. Tá? Eu gostaria muito que isso aqui fosse múltiplo de 6. Certo? Porque aí eu chegaria na contradição que eu quero. A pergunta é a seguinte. Para o cara ser múltiplo de 6, o que é necessário? Ou o que é suficiente, que é o que a gente precisa? É suficiente que ele seja par e múltiplo de 3. Só que esse cara já é 3 vezes alguém, certo? Então ele já é múltiplo de 3. Então a gente fica apenas com m vezes m menos 1. Tá? E a gente só precisa que esse m vezes m menos 1 seja par. Pergunta, m vezes m menos 1 é par? Sempre? Por quê? Prova por indução. Não, né? Quer dizer, são dois inteiros consecutivos, dois naturais consecutivos. Claro que um deles é par. Então, um número par vezes qualquer outro é número par. Tá? Portanto, isso aqui é múltiplo de 6. O que mostra o seguinte, resumindo o que eu fiz. Essa propriedade não pode falhar, qualquer que seja a linha. Porque para ela falhar, tem que haver um primeiro momento em que ela falha. Só que não pode haver o primeiro momento em que ela falha, porque se há um primeiro momento em que ela falha, ela vai ser verdadeira no momento anterior. Só que o fato de ser verdadeira no momento anterior necessariamente implica que ela é verdadeira no próximo momento, certo? Então eu provei, em vez de provar que ela vale sempre, eu provei que ela nunca falha. O que, às vezes, pelo menos na minha experiência, eu não sei se isso aqui deixou o conceito mais claro ou menos claro para você, mas na minha experiência deixa mais claro para a maioria das pessoas, né? Quer dizer, parecido com aquele negócio do vazio que o Alan falou. Quer dizer, isso, do jeito que eu coloquei, eu tenho que aceitar que isso é múltiplo de 6 para todo número natural n, porque não há outra possibilidade. Eu não posso aceitar que isso vai deixar de ser múltiplo de 6 em algum momento. Porque ele ser múltiplo de 6 em algum momento implica que vai ser múltiplo de 6 no próximo momento. Tá? Então, isso é pequeno comentário sobre o axioma de indução com uma alternativa. Você pode usar esta versão do axioma da indução, se você achar conveniente e adequado em um determinado momento. Tá? Alguma pergunta? Tá bom. Enfim, tem exercícios sobre indução aí para vocês se divertirem hoje à tarde. Então, eu agora vou começar o que é propriamente o capítulo 3 do livro, que fala sobre números cardinais. O Alan falou sobre substantivos e adjetivos. Eu não sei o quanto ficou claro, se todo mundo já pensou sobre isso, mas
Um exemplo muito bom que eu aprendi com Paulo César, e aprendi mais ainda com as minhas filhas, é você observar as crianças. Né? As crianças, elas aprendem os números naturais substantivos significativamente antes delas aprenderem os números naturais como adjetivos. Quer dizer, ela primeiro... quem tem filho, teve filho, certamente observou isso. Um estágio do desenvolvimento da criança é ela falar os números. E aí os pais ficam todos orgulhosos, mostram para todo mundo, né? Conta até 10 e tal. A criança vai lá, 1, 2, 3, 4... Ela não está contando, ela está recitando uma sequência de palavras que ela aprendeu pela sonoridade, ela sabe quem vem depois de quem, etc. Muitas vezes ela se enrola, eu lembro das minhas filhas, que em vários momentos ela fala, uma delas, durante um bom tempo, pulava o 5. Ah, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 e até o 10. Né? Claro que tem gente que fica preocupada, não. Afinal de contas, e quando as pessoas ficavam preocupadas com a minha filha, sempre tem uma avó, uma tia que fica preocupada. Nossa, mas ela não aprendeu. Eu já falei, claro que ela aprendeu. Só que o que ela chama de 6 é o que a gente chama de 5, mas não tem problema nenhum. Isso é só um nome, certo? Né? Então, depois, e é um estágio de desenvolvimento posterior, ela aprende que ela pode falar, eu tenho 3, aqui tem 3 maçãs. Isso é bem depois, ela aprende a contar. Você pergunta para ela, né? Quantas maçãs tem aqui na mesa? Ela vai e conta e te diz. Isso é um estágio bem posterior, quando ela começa a usar como adjetivo. Certo? Então é isso. Se a gente pergunta quantas cadeiras tem aqui na frente, se eu pergunto para vocês, quantas cadeiras tem aqui na frente? Responde, pode responder. 8? Tem 8? Como é que você sabe? Ué, eu contei. Isso aí, você contou. O que que é contar? Ah, aponta, né? 1, 2, 3. Esse é o processo de contar. Quando você conta, você necessariamente faz uma correspondência, você associa, você coloca como uma etiqueta, né? Que isso é literalmente o que a gente faz, muitas vezes, para identificar as coisas. Eu agora lembrei de um DVD que a gente passava muito para as crianças, da Vila Sésamo, em que uma das passagens do DVD era essa. Falava do conceito de colocar uma etiqueta, que é um número em cada coisa, e como isso facilita a identificação das coisas. Certo? Agora, o que é esse processo? Você associa a cada objeto um número natural. Isso é o que a gente chama de função. Então, para a gente falar propriamente do conceito de cardinal, nós precisamos ter o conceito de função, que é... se não o mais importante da matemática do ensino médio. Né? O conceito de função. Então, a gente vai dar uma definição informal, ou bem menos formal do que a gente encontra em alguns livros. E eu vou começar com o que, para mim, é um conceito que, às vezes, fica um pouco perdido. Uma função tem 3 ingredientes. Quais são esses 3 ingredientes? São 2 conjuntos e uma coisa que a gente vai chamar de uma regra, tá? Então, os 3 ingredientes são um conjunto X chamado domínio. Segundo elemento é um conjunto Y chamado
contra domínio. Sem hífen. Contra domínio sem hífen. Obrigado. E o 3 é uma lei, uma regra. Vamos colocar entre aspas. Porque, como eu falei, é uma definição informal, mas completamente suficiente para os nossos objetivos. Uma regra que associa a cada. Atenção que esse a cada significa a cada a todos, né? A cada sempre significa a todos. Então, a cada elemento X do domínio, um único, essa palavra é importante, elemento a gente podia chamar de Y minúscula, muitas vezes é útil, eu vou chamar direto de f de x. Claro, é uma função, então eu estou usando f, que é o nome da função, era bom ter dito esse nome antes, né? Então, uma função f, resolvi chamar ela de f, tem esses elementos. F de x do contradomínio. Tá? Muito grande isso e tal, né? A notação curtinha é F dois pontos x y. Quer dizer, quando você vê a definição de uma função, a definição tem uma parte assim, quer dizer, o nome de um conjunto, outro conjunto, e a flecha. A flecha sempre vai do domínio para o contradomínio. Então, com isso, você está recebendo a informação de quem é o domínio e quem é o contradomínio. E a outra informação que você precisa ter é a regra de associação. Como essa informação é dada? Bom, eu aqui vou colocar simplesmente, vou aproveitar para introduzir essa outra notação que também é usual. Convenciona-se colocar esse tracinho antes da flecha quando você está fazendo a associação entre um elemento do domínio e o seu correspondente no contradomínio, para não confundir com a flecha de cima. Tá? Então, isso aqui é um resumo da regra. Quer dizer, existe uma regra que leva x em f de x. F de x é um elemento do contradomínio. Tá? Então, tem duas. Quanto à regra, tem duas palavras importantes, esse a cada elemento e o único, tá certo? São as duas condições para que seja essa associação realmente forme uma função. Tá? Todo mundo do domínio tem que estar associado a alguém no contradomínio, certo? E além disso, esse alguém tem que ser único, quer dizer, eu não posso ter um elemento no domínio associado a mais de um elemento no contradomínio, tá? Vamos ver exemplos. Me falaram para não usar os cantos do quadro, eu lembrei disso e vou vir para cá. Bom, vou resumir. X é o conjunto das pessoas presentes. Presentes quer dizer presentes aqui no auditório neste momento. Tá? A gente podia pegar também o conjunto de todas as pessoas assistindo a esta aula, que é um conjunto muito maior e está espalhado aí pelo Brasil. Mas vamos deixar as pessoas presentes aqui no auditório. Esse é o X. Tá? Eu vou deixar o Y para depois. Eu vou dizer qual é a regra. Digamos, tem uma função... I
deixar um espaço para o y, uma função i que vai do x no y, o y ainda não disse quem é, você vai me ajudar a dizer quem é, é tal que i de x é igual a idade da pessoa x. Tá bom? Então, antes de eu fazer outras perguntas, isso ainda nem é função, porque eu não disse quem é o contradomínio. Então, eu vou pedir a sua ajuda. Que conjunto nós poderíamos considerar como contradomínio desta função? Para que seja realmente uma função. O conjunto dos números naturais, concordo. É uma boa escolha. Claro, se você... Você precisa de uma definição de idade para isso aqui fazer sentido. Mas a definição de idade é a usual. Ninguém diz eu tenho 37 anos e 10 meses. Você diz que tem 37 anos. Então, a idade no sentido usual, certo? Que muda só quando você faz aniversário, tá certo? A gente não conta o tempo contínuo. Aí é um número natural. Isso é função, de fato? Se o conjunto aqui é o conjunto dos números naturais? É? Por quê? Todo mundo tem uma idade. Certo? Ótimo. Então, a cada pessoa está associada uma única idade. Certo? Claro, eu deveria dizer a idade neste momento, né? Porque, claro, essa função daqui a pouco pode mudar. Mas, enfim, a idade neste momento. Mas, enfim, sejamos razoáveis, porque se a gente tentar ser totalmente preciso com aplicações da matemática para o dia a dia, né, fica complicado. Aliás, a gente vai falar mais sobre isso durante o curso. Eu devo falar um pouco, o Wagner vai falar bastante sobre isso. Eu tenho certeza de que a idade de qualquer pessoa presente é um número natural? Eu tenho. Porque eu não estou vendo ninguém aqui que pareça ter menos de um ano de idade. Porque com menos de um ano de idade, você podia pensar, né? Seria o único caso. Então, tá certo, é uma função. Tá? Ok. Tem uma função muito legal, que é um dos exemplos do livro, que é a seguinte. X é o conjunto dos segmentos no plano, segmentos contidos no plano, né? Resumindo. Segmento de reta, tá? Segmento, estou subentendendo segmentos não degenerados, tá? Quer dizer, não vou considerar quando as duas extremidades são o mesmo ponto, eu não estou considerando aqui no conjunto X. E Y é o conjunto das retas do plano. E a função que aqui parece legal chamar de M, M de X em Y, vai ser a função mediatriz. Tá? Então, M de X é a mediatriz de X. Isso é uma função? Segmentos do plano. Pega dois pontos distintos, né? Eu falei segmentos não degenerados. Dois pontos distintos do plano. Existe uma mediatriz? Ela é única? Só tem uma mediatriz? É única, sim ou não? Sim. Né? O que é mediatriz? Isso. Perpendicular passando pelo ponto médio. Tá? Perpendicular passando pelo ponto médio. Então, X é o segmento, certo? X é o segmento
de x é a reta mediatriz. Hoje em dia, é possível que o Wagner utilize alguma coisa dessas com vocês. É muito útil utilizar programas de computador para fazer geometria. Tem um que eu gosto muito, que é o GeoGebra, que é um software livre. E esses programas de computador que fazem geometria, eles aplicam funções desse tipo o tempo todo, né? Você diz para ele qual é o segmento, ou quais são as extremidades do segmento, e ele aplica a função mediatriz. E desenha para você, calcula a equação, né, da mediatriz. Tá? Exemplo 3. X vai ser agora o plano. O plano é um conjunto de pontos, né? A maneira usual de pensar no plano. O plano. E eu vou definir uma função. Eu não sei como chamar, vou chamar de f. De x nele mesmo, tá? Da seguinte maneira. X é o plano. Eu devia. Tá, eu vou fixar uma reta no plano, tá? Então o correto era eu dizer que x é o plano e eu escolhi uma reta no plano, mas enfim. A função depende dessa reta, tá? Então, fixa uma reta do plano e faz o seguinte. Eu preciso definir f de x para todo x. Então, pega um ponto qualquer do plano, tá? Se vai um ponto qualquer do plano, aí, para definir f de x, você faz o seguinte. Você traça a perpendicular desse ponto até a reta. A reta é sempre a mesma. E agora a operação é a seguinte. Você traça a semi-reta que parte do pé da perpendicular e passa pelo ponto inicial. E sobre essa semi-reta, você marca um ponto cuja distância seja o dobro. Tá? Então, esse é o ponto X e esse aqui é o ponto F de X. Pergunta, essa função está bem definida? Tem um problema com os pontos da reta, não tem? Acho que não, né? Porque se o ponto está na reta, qual é a distância? Zero. Aí você me diz, mas não tem semi-reta. Tudo bem, não tem semi-reta. Mas o dobro de zero não é zero? Então a gente pode considerar que a imagem de um ponto, né? A imagem é o resultado de aplicar a função. A imagem de um ponto que está na reta é o próprio ponto, tá legal? Isso é uma função que leva os pontos do plano nos pontos do plano? Sim ou não? Como é que você responde essa pergunta? Como é que você tem certeza se uma regra de associação dessas é uma função ou não? Você tem que verificar se, para cada um, ou seja, todos os elementos do domínio, você tem um único elemento no contradomínio que está associado a ele, certo? Para cada ponto do plano, existe um único ponto cuja distância é o dobro, e ambos estejam do mesmo lado da reta, por isso que eu falei em semi-reta? Sim, né? Porque se eu falo só em dobrar a distância, aí teria outro ponto do outro lado, certo? Mas se eu falei em semi-reta, tá certo. Por que eu coloquei essa função aqui? Parece uma função meio complicada, né? Essa função a gente vai utilizar, por exemplo, quando a gente falar de logaritmos.
gente vai usar a propriedade dessa função. E aí eu achei uma boa ideia já colocar essa função para vocês irem olhando para ela e pensando sobre ela. Tá? Tá bom. Bom, não podia faltar um exemplinho tradicional, né? Conjuntos 1, 2, 3 e 1, 2, 3, 4, 5, visto como os diagramas de Venn e tal. Aí, esse é o conjunto X, esse é o conjunto Y, e a regra eu vou definir a partir de umas flechinhas. 1 vai no 1, o 2 vai no 3 e o 3 vai no 5. Tá? Isso é uma função de X em Y? Repara, nada obriga que a regra de uma função seja dada por uma fórmula. Você pode associar cada elemento do domínio a um elemento do contradomínio da maneira mais louca que você quiser, desde que cada um tenha só um, certo? Mas quando tem uma fórmula é bom, né? Então essa é uma boa pergunta. Você consegue enxergar alguma fórmula que resuma esta função? Então fala. Alguém viu alguma fórmula? 2x menos 1, concordo. 2x menos 1 é uma função do x no y. Certo? Aqui vem um ponto importante. Existe um hábito que às vezes é perigoso, mas enfim, normalmente é bem inofensivo, de chamar de função uma fórmula. Tá? Então você fala, a função f de x igual a 2x menos 1, sem falar de domínio e contradomínio. Certo? Bom, desde que o contexto esteja bem explicado, isso é aceitável. Mas a gente tem que tomar cuidado, certo? Por exemplo, o exemplo 4 linha poderia ser esse aqui. F dos naturais, nos naturais, F de x igual a 2x menos 1. Repara que se eu chamo a função 2x menos 1, e se no mesmo problema, ou em alguma situação, eu tenho essas duas funções presentes, eu posso ter problemas, eu posso ter dificuldades. Qual é a função 2x menos 1 a qual eu estou me referindo? É esta função 2x menos 1 do x no y, ou é a função 2x menos 1 dos naturais nos naturais? Certo? Isso é importante? Nossa, isso é importantíssimo. Eu vou... eu queria um rascunho aqui para falar de uma coisa bem rápido, que meio que não está na aula, mas... Assim, você tem aquela função, uma função quadrática e tal, né? E aí você pergunta, qual é o valor mínimo desta função? E, aliás, em aplicações práticas, isso é muito importante, achar o valor mínimo e máximo de funções. E em muitas aplicações práticas, a função é quadrática, certo? Bom, se você faz essa pergunta para qualquer aluno seu, e bons alunos, qual o valor mínimo da função x ao quadrado menos 3x mais 2? O que ele vai fazer? Menos delta sobre 4a, não sei o quê, vai usar a fórmula, o vértice e tal, achou o valor mínimo. Certo? Isso está certo? Bom, se a gente admitir que aquela função é de r em r, que, claro, quando a gente não diz mais nada, é isso que a gente supõe, está certo. Mas, em aplicações práticas, por exemplo, não existe função de R em R, certo? Não tem uma aplicação prática em que a função seja de R em R.
o domínio de uma função que esteja relacionada a objetos do mundo real, né, ele é um domínio finito, certo? Então, claro, uma função quadrática, tá, o gráfico é assim, beleza, não sei o quê. Bom, não vou me preocupar aqui com exatamente onde está o eixo y, mas repara, se o domínio da função for um intervalo assim, o mínimo é esse. Se o domínio da função for um intervalo aqui, daqui para cá, o mínimo da função é outro, certo? Tá? Então, saber o domínio contra domínio é algo muito importante, especialmente o domínio. Né? É algo muito importante, né, para perguntas que, como máximo e mínimo e outras coisas similares. Tá? Um último exemplo. É melhor continuar aqui. Não. Não é melhor, porque eu quero ter todos aqui. Um último exemplo é o seguinte. Ah, 3x menos 2 sobre x mais 1. Uma função racional desse tipo aqui. Tá? Se eu não falo nada sobre domínio e contradomínio, qual é a hipótese implícita? O que, que a gente, com boa vontade, supõe? De R em R, certo? Tá. Essa função, essa expressão, define uma função de R em R? Não, né? Posso colocar aqui que F é de R em R? Não. Se eu fizer isso, eu tenho problemas. Que problema? X igual a menos 1 é um problema, porque a função para x igual a menos 1 não está definida, certo? Portanto, se eu quiser fazer isso, eu vou ter que... Então, beleza, isso não é uma função. O exemplo 5 é o seguinte. O x vai ser reais menos... O conjunto cujo único elemento é menos 1, certo? E o y pode ser reais. Tá. E a função tem essa expressão. Certo? Agora sim é uma função, né? Porque para qualquer real diferente de menos 1, eu posso fazer essa conta e ela vai dar como resultado um número real. Concorda? Tá bom. E agora a minha promessa de não usar os cantos do quadro vai ter que ser quebrada. Então deixa eu falar com o pessoal. Aqui posso? Posso? Aqui posso? Tá? Tá. Eu vou fazer espremidinho aqui. Para a gente contar, a gente precisa dos conceitos de função injetiva e função sobrejetiva. Tá? Repara que quando você conta, a operação de ir apontando para objetos e o que, que você faz? Para objetos diferentes, você dá números diferentes. Então, não é qualquer função que serve para contar. Né? Porque numa função, você pode... colocar vários objetos com o mesmo número. Isso continua sendo uma função. Mas não é uma função adequada para contagem. Então, a gente precisa fazer essa distinção. Né? Funções que têm imagens diferentes para elementos diferentes do contradomínio, que são as adequadas para contar, a gente chama de injetivas. Então, a função é injetiva quando... Quando o quê? Isso. Quando?
Fica meio implícito que eles pertencem ao domínio, mas acho que é bom colocar. Sempre que você tiver dois elementos no domínio, se esses elementos forem diferentes, então o valor da função é diferente. Ou os dois valores da função em x1 e x2 são valores diferentes, tá? Então, a maneira equivalente de escrever isso, que muitas vezes é mais útil. Qual é? Se x1 é diferente de x2, então f de x1 é diferente de f de x2. Podemos escrever isso como? Se chama contrapositiva. Hã? E o Elon falou sobre isso. A está contido em B é a mesma coisa que complementar de B está contido em complementar de A. Tá? Eu gosto de pensar nisso como o cearense e o brasileiro. Cearense foi aleatório, tá? Podia ser carioca, sei lá. Né? Então, é assim, todo cearense é brasileiro, certo? Ou, melhor, se João é cearense, então João é brasileiro, concorda? Concorda? Se é cearense, é brasileiro, né? Bom, isso é a mesma coisa que dizer o quê? Se o João não for brasileiro, então não pode ser cearense. Concorda com isso? Hã? Todo cearense é brasileiro. Se não for brasileiro, não tem como ser cearense. Tá? Então, se for diferente, os valores, as imagens são diferentes. Isso quer dizer o quê? Que as imagens só podem ser iguais se os elementos forem iguais. Ficou claro? Tá. Isso aqui, eu gostaria até de ter um pouco mais de tempo para falar, mas eu acho importante. O Elon falou sobre resolver equações e você tomar cuidado quando você pode voltar ou não voltar. Se você não puder voltar, você pode ter introduzido raízes estranhas. Né? Uma maneira clássica de você introduzir raízes estranhas quando você está resolvendo uma equação é aplicar dos dois lados da igualdade uma função que não seja injetiva. Se você aplica dos dois lados da igualdade uma função que não é injetiva, você não necessariamente pode voltar. Agora, se a sua função é injetiva, você garante que pode voltar. Isso é muito bom, isso é muito útil. Então, os livros do ensino médio falam a beça de função injetiva e depois esquecem do tema. Na verdade, eles deveriam... Aí, quando você resolve equações exponenciais, não aparece lá que isso é porque a equação exponencial se resolve daquele jeito porque a função exponencial é injetiva. Em outras palavras, se a função é injetiva, você pode cortar o f, né, na hora de resolver uma equação. Você tem essa igualdade aqui. Repara, é parecido com cortar o f, certo? Você só pode fazer isso se a função é injetiva. Quando é que a função é dita sobrejetiva? Hã? Pode falar. Eu fico falando o tempo todo, é chato. Fala aí. Piorou. Como é que é? Isso. Todo elemento do contradomínio é imagem de alguém. Quer dizer, no diagrama de flecha, todo elemento do contradomínio recebe flecha. Né? Todo elemento do contradomínio é imagem de alguém. Então, quando todo ou para todo y pertencente a y, existe x no domínio com f de x igual a y. Quando eu
comecei a estudar essas coisas, eu lembro, e eu percebo isso nos alunos até hoje. É, muito aluno chama o contradomínio de imagem. Contradomínio não é uma palavra que o aluno use muito, vocês concordam? Você fala, a função é de x em y, né? O y é o quê? O aluno vai falar imagem, né? Muitos alunos falam imagem, né? Eles confundem. E de fato, parece uma coisa meio besta essa de ter um conjunto contradomínio, porque os elementos que não são usados pela função, né? Aqueles elementos que não são imagem de ninguém, para que, que eles estão ali? Né? E eu, pelo menos, sempre me fiz essa pergunta. E a gente consegue ver razões para isso nesses exemplos simples que a gente colocou. Né? Repara, lembra quando a gente foi escolher o contradomínio aqui? Né? Dessa função? Função idade das pessoas presentes? Você fala, conjunto dos números naturais. Pô, é um tremendo desperdício isso, né? Você pega o conjunto dos números naturais, quando, na verdade, a imagem aqui vai ser um conjunto pequenininho, né? Comparado com os naturais, vai ser pequenininho, certo? Mas por que a gente colocou naturais, em vez de colocar como contradomínio exatamente a imagem? Porque a gente não sabia qual era exatamente a imagem. Né? Então, esse é um ótimo motivo da gente ter contradomínios que são diferentes da nossa imagem. Porque, às vezes, saber qual é o conjunto imagem não é fácil. Então, a gente pega um conjunto mais amplo que a gente tem certeza que inclui os elementos que a gente precisa. Tá? Então, aqui, por exemplo, em vez desse y, eu podia usar fala aí um y menor do que esse, que a gente também podia usar com segurança. Se eu colocar de, sei lá, de 15 em diante, já não dá. Estou vendo que não dá. Então, sei lá, de 1 para garantir até... Não, vou botar 200, sei lá. Não, né? 100 pode ser. Né? Melhor colocar 200. Tá, poderia, certo? Tá. Bom, pergunta. Esta função aqui é injetiva? É injetiva? Não sei, mas desconfio que não. Vamos ver. Levanta a mão todas as pessoas presentes que tenham 30 anos de idade, por favor. Pronto, não é injetivo. Certo? Mais de uma pessoa levantou a mão quando eu perguntei quem tem 30 anos de idade. Então eu já sei que esta função não é injetiva. Entenderam? Mas eu precisei fazer essa comprovação, né? Se eu perguntasse quantas pessoas têm 30 anos de idade e ninguém levantasse a mão, eu poderia concluir que ela era injetiva? Não, mas já poderia concluir que ela é, que ela não é, né, sobrejetiva. Se eu pergunto quantas pessoas presentes têm 30 anos de idade, uma só levanta a mão, qual a minha conclusão? Nenhuma conclusão, certo? Pode ser injetiva, pode não ser. Porque, de repente, para 45 anos de idade tem mais de uma pessoa, certo? Não sei. Então, eu teria que verificar para todos os elementos do contradomínio, né? Quantas pessoas têm aquela idade, certo? Se esse número for 0 ou 1, sempre a função é injetiva. Se alguma vez o número for maior do que 1, se eu acho uma idade para a qual eu tenho mais de um representante, a função automaticamente não é injetiva. Concordam? Ficou claro? Tá. Exemplo 2. Conjunto dos segmentos do plano. A gente falou que ela não é sobrejetiva, certo? Enfim. Bom, alguma pessoa aqui presente tem 200 anos de idade? Não, né? Então ela não é sobrejetiva, certo? Com certeza. Tá? Essa função é injetiva? A cada segmento você associa a reta mediatriz desse segmento. É injetiva? Por que não? O que significa essa função ser injetiva? Segmentos diferentes deveriam ter mediatrizes diferentes. Isso é verdade? Não. Por quê? Existe alguma reta que é mediatriz de mais de um segmento?
diferente? Claro, né? Essa reta aqui é mediatriz desse segmento, mas se eu pegar qualquer outro ponto aqui e o seu simétrico, ela é mediatriz desse outro segmento também. Concordam? Então, não é injetiva. É sobrejetiva? A função que leva os segmentos a suas mediatrizes é uma função sobrejetiva? Sim ou não? Sim, por quê? Toda reta é mediatriz de alguém? Essa é a pergunta. Sim, né? Toda reta é mediatriz de alguém. Eu acabei de mostrar que é, porque pega qualquer reta, um ponto qualquer, o simétrico, sempre existe. Toda reta é mediatriz de alguém. Então, sobrejetivo, eu deveria escrever essas coisas, né? É, não é injetiva, é sobrejetiva. Essa função aqui é injetiva? Vamos lá. Dado um ponto qualquer do plano, pode haver mais um elemento cuja imagem é esse aqui? Pode haver mais de um ponto cuja imagem é esse? Na verdade, a gente pode fazer as duas coisas ao mesmo tempo aqui, né? Pega um elemento qualquer do contradomínio, tá certo? Ele é a imagem de alguém? Com certeza. Como é que eu descubro o ponto, né, para o qual esse aqui é a imagem? Liga até a reta e pega o ponto médio, certo? Então, se esse aqui é y, esse aqui é x, esse y é f de x, certo? Todo elemento do contradomínio tem alguém associado a ele, sobrejetiva, certo? E esse alguém é único, certo? Não há dois diferentes chegando no mesmo cara. Então, essa aqui é o que a gente chama de bijetiva. A função é bijetiva quando ela é, ao mesmo tempo, injetiva e sobrejetiva. Tá? Como nós não temos todo o tempo do mundo, digamos, essa função é interessante. Eu vou fazer rapidinho para a gente poder comentar com algum tempo a noção de cardinal, que era a meta, que é a meta. Mas esse tipo de função é interessante, aparece com certa regularidade, é legal a gente entender. Essa função é injetiva, sobrejetiva, o que, que você acha? Com esse domínio e contradomínio reais. Como é que a gente descobre se essa função é ou não injetiva? Como é que a gente descobre se ela é ou não sobrejetiva? Bom, tem várias maneiras de fazer isso, tá? Esse tipo de expressão eu particularmente gosto de escrever diferente. Isso aqui é 3x mais 3 menos 5. Dividido por x mais 1. Que eu posso escrever assim, certo? Agora, 3x mais 3 dividido por x mais 1 dá quanto? Sempre que você corta uma coisa assim, divide, você tem que tomar um certo cuidado, não tem? Posso fazer isso sem problemas aqui? Posso, porque o x já é diferente de menos 1. Eu não preciso mais me preocupar com essa questão. Tá? Então tá. Agora eu acho que basta olhar para a expressão e pensar um pouquinho para se convencer de que a função é injetiva. Você concorda? Vamos lá. Isso é 5 menos uma coisa, certo? 5,
Ah, esse é 3, né? E esse é 5. Ah, lembrei. 3 menos alguma coisa, tá? Essa alguma coisa é o quê? É uma fração cujo denominador pode assumir qualquer valor real, exceto zero, tá? Bom, x mais 1 assume qualquer valor real, exceto zero, tá? Então, você concorda que 5 dividido por x mais 1 vai assumir qualquer valor real, exceto o zero também? Né? Tranquilo. Agora, duas frações, ou dois valores de x diferentes podem dar o mesmo valor para essa fração aqui? Não, né? Se você tem, no rascunho rapidinho, 5 sobre x mais 1 igual a um certo número real r, certo? Se isso é possível, e só vai ser possível se o r, vai ser possível se somente se o r é diferente de zero, se isso for possível, só tem um valor de x que cumpre isso, certo? Que dá para calcular exatamente qual é, né? É o quê? 5 sobre r menos 1. Tá? Então é único, tá legal? Se é único, a função é injetiva, certo? E aí tem outra pergunta legal. É sobrejetiva? Esse número pode ser qualquer número real, exceto zero, né? Então 3 menos esse número pode ser qualquer número real, exceto 3, certo? 3. Então, até para ter uma boa noção do gráfico dessa função, mas enfim, não vou me preocupar com o gráfico. O que eu sei é o seguinte, essa função nunca atinge o valor 3. Tá? Então, o gráfico da função nunca passa por aqui. Isso vai ser, de fato, uma assíntota do gráfico da função. E a função não está definida para x igual a menos 1, certo? Então, para x igual a menos 1, a função não está definida. Tá? E aí, enfim, curiosidade é que o gráfico, na verdade, vai ser uma hipérbole com essas assíntotas, mas enfim, eu estava interessado em... Essa maneira de escrever essas funções racionais é uma boa ideia, que você vê com certa facilidade que 3 não é valor da função, certo? Então, ela não é sobrejetiva, mas ela é injetiva. Então, injetiva não sobrejetiva. Ok. Eu posso ir até quando? 1h15 termina daqui a 5 minutos. Se eu tiver mais 5, acho que dá para concluir bem. Porque para essa função atingir o valor 3, a pergunta é a seguinte. Por que que a função nunca atinge o valor 3? Né? Vocês concordam que para essa função atingir o valor 3, esta expressão aqui teria que atingir o valor 0? Ah, não, não. Não atinge ser igual. É, isso. E no sentido de ser máximo, o máximo, a palavra máximo costuma ser usada para um valor que é atingido. Né? Já a noção de supremo é que pode ser um número fora do conjunto. Então, né? Mas o valor não é exatamente 3 nunca. Diga. Ótimo, ótimo. É um excelente comentário. Quer dizer, um motivo para você ter contradomínios amplos é facilitar a álgebra de funções. Né? Você poder fazer operações com duas funções. Se elas têm contradomínios diferentes ou esquisitos, fica mais difícil você fazer álgebra com as funções. Concordo. Bom,
Se vocês tiverem paciência de mais 10 minutos, a gente conclui os cardinais. É possível? É? Tá bom. E aí eu deixo o infinito para outra pessoa. Logo o infinito, que é o meu preferido, né? Eu posso falar rapidamente do infinito, mas... Tá, então, primeiro eu vou definir o conjunto IN. N é natural. Para todo N natural, nós temos o conjunto IN, que é dado por 1, 2, 3 até N. Tá? Quando é que um conjunto é finito? Ele é finito quando você pode contar e a contagem termina. Tá? Então, qualquer contagem que termina é desse tipo, né? Começa no 1 e vai até um certo N. Tá legal? Então, X, o conjunto X, né, é finito quando existe uma bijeção F de IN em X. Isso quer dizer para algum natural X, né? Para algum natural N. Então, N é chamado número cardinal de X. E a gente vai representar assim, N de X, tá? Para indicar o cardinal do conjunto X. Então, bijeção é outro nome para função bijetiva, que é ao mesmo tempo injetiva e sobrejetiva. A gente tem quatro propriedades interessantes do cardinal que estão listadas no livro. Como o livro comenta, as quatro podem ser demonstradas por indução. A gente não vai fazer, nem é a ideia a gente fazer essas demonstrações para o aluno. Todas essas propriedades são bem intuitivas. A primeira é a seguinte. Se x é finito e o que eu estou escrevendo aqui? Eu estou escrevendo duas contagens diferentes para o conjunto X. Eu vou contar de um jeito, aqui eu vou contar de outro. Tá? Bom, eu posso contar de várias maneiras diferentes, sem dúvida, mas o número cardinal vai ser sempre o mesmo. Então, se essas duas são bijeções, então, M igual a N. Tá? Só colocar na mesma ordem. Ah, sim, é verdade. Enfim, a gente precisa definir a parte, o cardinal de vazio. Isso está no livro bem claro, né? O cardinal de vazio é zero. E você tem toda a razão, precisa ser definido a parte, né? Então, se Y é um subconjunto de X, e X é finito,
São quatro propriedades de conjuntos finitos, tá? Então, o número de elementos de Y é menor ou igual ao número de elementos de X. Isso parece uma coisa óbvia, né? Mas a gente tem que tomar bastante cuidado com esse tipo de coisa quando você está com cardinais infinitos. Bom, isso continua sendo verdade, mas o caso de igualdade é que passa a ser mais complicado. Porque aqui a igualdade se dá... Igualdade somente quando x igual a y. E é isso que passa a não valer para conjuntos infinitos. Terceira propriedade é algo muito útil. Se x e y são finitos, então a união é um conjunto finito. E como é que a gente pode determinar o número de elementos da união de dois conjuntos finitos? Fala aí para mim. Participa aí. N de x mais N de y menos o número de elementos da interseção. Isso é conhecido como princípio de inclusão e exclusão e é muito útil em problemas de contagem, problemas de análise combinatória. Na verdade, isso aqui é o início da análise combinatória, gente. Tá? Porque o que faz a análise combinatória? Contar o número de elementos de conjuntos. Como é que se conta? Fazendo funções bijetoras. Tá? Então, as coisas estão muito relacionadas. De fato, esse é o meu exemplo predileto. A quarta propriedade é a seguinte. Se x e y são finitos e o número de elementos de y é menor que o número de elementos de x, então não há função injetora de x em y, nem função sobrejetora de y em, si, em x. Essa propriedade é legalzinha, a gente também demonstra por indução, se a gente quiser ser formal. Mas, enfim, a primeira parte não há função injetora de x em y. Se o número de elementos de y é menor que o número de elementos de x, eu falei que a gente já estava começando a análise combinatória, isso é um dos princípios mais úteis, quer dizer, é um princípio muito útil, um dos mais úteis, não sei, mas tem problemas que você resolve, problemas interessantes, até difíceis, você resolve apenas usando essa propriedade. Isso é conhecido como princípio das casas dos pombos ou, às vezes, princípio das gavetas, tá? Que é o seguinte... se você tem lá um certo número de pombos e umas casas onde você vai guardar os pombos, onde os pombos vão morar. Se você tiver mais pombos do que casas, o único jeito de guardar todos os pombos, de todos os pombos se abrigarem nas casas, é o quê? É pelo menos dois pombos compartilharem alguma casa. Certo? Então, por exemplo, aqui eu sei que há duas pessoas que fazem aniversário no mesmo mês. Aqui nesta sala. Como é que eu sei que há duas pessoas aqui nessa sala que fazem aniversário no mesmo mês? Porque existem 12 meses no ano e aqui claramente tem mais de 12 pessoas. Se eu fizer uma função, ou se eu construir a função que associa
a cada pessoa presente o mês do seu aniversário, esta função não pode ser injetiva. Portanto, haverá pelo menos duas pessoas diferentes com a mesma imagem nessa função. A imagem é o mês do aniversário. Tá? Isso é extremamente útil. Então, eu quero primeiro pedir desculpas por eu ter avançado o tempo. É a minha primeira vez, eu estava nervoso, desculpem. Tá? Muito obrigado pela atenção de vocês. Tem uma parte de conjuntos infinitos muito interessante que você pode ler no livro, tem o Hotel de Cantor, etc. E provavelmente o Wagner na próxima aula. A próxima aula é do Wagner? Não, é do Elon. Enfim, alguém numa próxima aula vai fazer esse comentário para mim que ficou faltando. Tá bom? Gente, muito obrigado, tá? Até a quinta-feira, quando eu volto com vocês no Logaritmo. Obrigado. Ah, os grupos de trabalho.